Ele é bancário. E o grupo de amigos são os amigos de trabalho. Comportamento: ele é workaholic, ele tem uma rotina muito intensa, é sedentário e gosta de jogar e encontrar os amigos. É até três. Beleza, próximo. Criar partida. Cinco ex. Visualizar valores de hoje. Eu acho que é só criar torneio. Então, eu acho que. Mas a reserva não é um evento? Esse é o ponto. Porque a gente. Quadra, jogadores e etc. Pagamento. Agendamento e busca. Para a proposta de MVP, né, os objetivos, a gente quer permitir que um usuário possa participar de uma partida pública e permitir que o locatário lucre com as partidas, né, uma vez que a gente tem pagamento também já.